Renamo, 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 Renamo. Vamos comer? Vamos comer. Vamos comer. Vamos comer a balada? Vamos comer. Vamos comer. Vamos comer. Vamos comer. Vamos comer. Vamos comer. Wila nyuo abalaga apapaga na mama yaga udiziwe wila ngani bodu ni mwedia chuabo bani chuabo no wenda kano wenda chuabo no nukela kano nukela chuabo wero nuka kano nuka omnangile chuabo bani bani ane bani ane omnangile chuabo bani bani ane kifere limu kafere limu agora na bunau e na funa a muna angesa mezia o antero ia de lá o dia ia de lá o dia a muna angela kirima de baade ia para o do funa baraga calo tabu a não apa bacala dila é que le vir leio é que le dila fora de mukuno o filho ia kagani 1970 a Frelimo chegou aqui em 1975, é ou não é? Quantos anos já passaram desde 75 até aqui? São 44 anos, estamos juntos? Mas em 44 anos, aqui temos estrada? Aqui vocês têm luz? É energia elétrica? É água? Então, tem hospital? As escolas? Tem carteiras? Aquela igreja que está ali, o senhor de Frelimo? Nada! Aquela escola que está ali, o senhor de Frelimo? Nada! Quem arranjou não foram os padres? Sim! Foram os padres ou não foram? Foi! Desde aquele ano, 1975, o que é que a Frelimo trouxe aqui para Chirimano? Trouxe alguma coisa? Ainda ontem, este é um recado para o presidente Nilson. Eu quero convidar o presidente Nilson para vir aqui para Chirimano ver o sofrimento que vocês têm. Alguma vez o presidente Nilson chegou aqui a Chirimano? Alguma vez o governador chegou aqui? Alguma vez o senador chegou aqui? Vocês não são moçambicanos? São ou não são? Estão a sofrer ou não estão a sofrer? Convido eles para virem para aqui, para verem o vosso sofrimento, verem a água que vocês bebem. Verem a estrada que vocês usam. Verem o tipo de escolas, o tipo de falta de carteiras e falta de cadeiras. Estamos juntos? Sim. Ontem entrou dinheiro da Anadarko. E o presidente Nilson falou muitas coisas. Moçambique é pobre. Então eu desafio o presidente Nilson para trazer aquele dinheiro que recebeu da Anadarko para vir por uma estrada aqui em Chirimane. É urgente que o governo crie um fundo soberano para não andar a gastar o dinheiro assim em voa. Ouvimos ontem de que eles já têm planos com um dinheiro que acaba de chegar. Vamos seguir o exemplo da Noruega, que tem um fundo soberano. Não o exemplo de Angola, onde só roubam, onde só matam. Abamba, vaga, abamba! Vaga, abamba! Oh, Renamo, como te adoro.